Samsara é o título do disco e Samsara é também o título do projeto. E é uma palavra que define os ciclos pelos quais o espírito é purificado. É uma palavra budista e também pode ter uma componente metafórica e pode também falar dos ciclos que nós atravessamos enquanto seres humanos. Muitas vezes temos altos e baixos e tem a ver um bocado com esse processo e saber aceitar os momentos em que passamos durante a nossa vida. Este quinteto é composto pelos músicos João Firmino e Afonso Paes na guitarra, Francisco Brito no contrabaixo e Joel Silva na bateria. São músicos extremamente talentosos da nossa praça e com quem eu já venho a trabalhar há alguns anos. A preparação do álbum foi bastante simples. Nós fizemos cerca de 3 meses de ensaios e fizemos 4 concertos antes de gravar, o que foi ótimo para a banda se encontrar e para os músicos que não conheciam música se encontrarem com a direção e com a estética do álbum. Nesse sentido foi um processo bastante simples. Gravámos no estúdio Valentim Carvalho e foi um processo bastante simplificado pelo facto de eles serem excelentes profissionais e terem facilitado o nosso produto. Eu diria que a música é uma mistura entre rock, e eu vou utilizar rock como primeira parte descritiva em vez do jazz, porque eu acho que a música é bastante mais rock do que jazz. Eu diria que é jazz rock progressivo, seria a maneira como eu descreveria a música.